E aí, pessoal, bem-vindos a mais um Just Rolled In. O cliente veio depois de ter instalado um alternador por conta própria e o carro dele morreu na estrada. O carro funciona. Não segura o carro. Então eu comprei outro BMW e o vendedor disse que ele vazava óleo, provavelmente precisa de um motor novo. Descobri que a mangueira do corpo de válvulas está rachada, mas eles estavam realmente com medo de ficar sem óleo? Sim. Isso é um balde de 5 galões e esse fluxo ainda está forte. O cliente relatou que bateu na guia, trocou a caixa de direção e quer fazer alinhamento além de verificar os faróis. Eles estão inoperantes. O cliente veio reclamando que o carro desliga aleatoriamente. Quando o técnico ligou o motor, ele fez esse barulho. Eles viram que o óleo estava totalmente prateado. Este veículo chegou com alguns problemas nos pneus. O cliente relata barulho ao passar por lombadas. Sabe, fico me perguntando por quê. Sabe, eu realmente não entendo qual o problema e por que todos reclamam desses alternadores da Porsche. Porque depois que você remove tudo, eles são literalmente só... Vem aqui. Então, Fácil. O cliente relata um barulho estranho vindo do motor. Foi isso que o técnico encontrou. Temos um Cadillac STS 2008 no elevador hoje. A mola helicoidal saiu de cena. Esse carro chegou e não se sabia quando o cliente fez a última troca de óleo, já que não havia adesivo de troca, e foi isso que o técnico encontrou. Toda vez que chegam clientes e assim que eu puxo a vareta do óleo, como você pode ver aqui, que diabos é tudo isso? Caramba! É uma lama completamente transparente. Agora vamos ver como está a tampa do óleo. Cheio de lama! Hoje essa mulher veio trocar um pneu. A oficina notou que cada pneu era de um tamanho e a convenceu a trocar todos. Ao trazerem o carro, ouviram um barulho horrível e viram que o cubo da roda estava destruído e o semi-eixo Constant Velocity girava solto. Eles notaram que todos os pneus dela estavam muito mal balanceados. É sim. Está severamente danificado. E sobre o balão. E ela não conseguir as peças. Para consertar isso. Isso é bem ruim. O cliente relata que o veículo parou de se mover de repente. É impressionante o que acontece quando você ignora até mesmo um pequeno vazamento de óleo. Sabe, se eu fosse um engenheiro automotivo, eu projetaria um funil ao redor do filtro de óleo. Assim ele pingaria convenientemente por toda a estrutura só para irritar as pessoas. Bravo, cara. Vocês têm o meu senso de humor, galera. Este mini clássico foi reclamado porque o motor 848cc desliga sempre que a embreagem é acionada. Essas são as arruelas de encosto restantes. E o melhor de tudo é que não há cárter de óleo para isso. É a transmissão. Também estamos revisando a transmissão. Só contando os dias até meu elevador falhar e o carro me esmagar. Já é o 5º dia. Este Chrysler Sebring 2008 veio checar os freios. A oficina encontrou o cilindro mestre vazio e quando o técnico removeu as rodas dianteiras, percebeu que o lado do motorista estava sem a pastilha externa e o lado do passageiro estava sem a pastilha interna.
Recomendaram pastilhas, discos, pinças e mangueiras dianteiras. O cliente recusou e foi embora dirigindo. O cliente chegou com a haste do pisca quebrada e nem sequer mencionou isso. Quando a oficina informou o cliente sobre isso e sugeriu o conserto, o cliente recusou os reparos e foi embora dirigindo. O cliente relata que a dianteira parece flutuar. O cliente relata que a direção hidráulica não funciona. Essa é a polia do tensionador que nós retiramos dela. Travada completamente sem funcionar. Não sei por que o suporte de energia não funcionava. O cliente diz que um caminhão com reboque à frente jogava detritos de pneu. O cliente tentou desviar a 80 milhas por hora e esse foi o resultado. Uma barra de alumínio evitou que atingisse o radiador, causando danos apenas ao para-choque e a um sensor. Pensaram que apenas um pedaço de pneu tinha atingido o carro, mas ao chegarem em casa viram que era parte da roda. Ele deixou a bolsa de hóquei aqui. Ontem fazia 38 graus. O cheiro está absolutamente maravilhoso. Ele disse que morreu na estrada, né? Então vamos tentar ligar e ver o que acontece. Vamos dar uma olhada debaixo do capô, certo? Achei que seria só algo rápido, tipo bateria ou alternador, algo assim. De onde vem tanto óleo? Nossa, Bem, acho que encontrei o problema. Não tenho certeza do que aconteceu ou do que está quebrado ali, mas com certeza não deveria ter um buraco ali. Então... A Ford Ranger 2005 quebrou o eixo traseiro ao voltar do treino militar e passar sobre uma guia. Este GMC Terrain 2019 com 146 mil milhas chegou com o cliente dizendo que estava dirigindo, ouviu um estalo alto e todas as luzes do painel acenderam. Mandaram o carro de guincho e informaram sobre vazamento de óleo, pedindo revisão na oficina. O técnico identificou que o tubo de admissão estourou devido à contaminação de óleo pelo sistema válvula de ventilação positiva do cárter e turbo com defeito. O óleo vazava por todo lado porque o válvula de ventilação positiva do cárter deixava a pressão do turbo entrar no cárter. A oficina constatou que o motor tinha 1 litro de óleo extra. Ao ser questionado sobre a última troca de óleo, o cliente afirmou que parou de trocar faz tempo devido ao alto consumo e apenas completava o óleo. A oficina consertou o tubo e recomendou que trocassem de carro. Cilindro mestre novo instalado, mas após 3 bombadas, o fluido não chegava aos freios traseiros na sangria. Ao desmontar, o técnico descobriu que o pistão secundário havia travado completamente no cilindro, e essa era a condição do cilindro em um cilindro mestre novinho. Todos os retentores também já estavam se desfazendo. O cliente afirma que o veículo está em perfeitas condições estruturais. Não precisa de absolutamente nada. Ok, eu não sei onde o inspetor está. Envie clipes que você filmou em nosso site justroledinite.com. Espero que você tenha gostado deste vídeo e, por favor, considere deixar um like ou se inscrever, caso ainda não tenha feito isso. Obrigado por assistir.